Olha, o quinto grupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Três Lagoas irá receber novos veículos que serão empregados no resgate de combate aos incêndios. O Israel Espíndola conta pra gente quais são esses veículos. O valor do investimento na aquisição de novos veículos para o Corpo de Bombeiros do Estado é de mais de 56 milhões de reais. Para Três Lagoas, o governo de Mato Grosso do Sul destinou uma picape totalmente equipada para atender as ocorrências terrestres e duas lanchas, uma operacional e outra para o transporte de tropa. O quinto grupamento do Corpo de Bombeiros aqui de Três Lagoas será beneficiado com duas lanchas e um veículo. Essas lanchas são operacionais e de transporte pessoal para atender áreas remotas onde só se chega por água, a exemplo disso, a ilha cumprida e a grande área da cisalpina. Essas aquisições do governo do estado para o corpo de bombeiros militar, né, ela vem de encontro com a necessidade de cada município, né. Então a gente no passado aí a gente informou a questão dos incêndios florestais na Ilha Comprida, da questão do parque lá da Cisalpina, no município de Brasilândia, que tem áreas que o acesso somente é feito. Por via barco, não tem como chegar com viaturas, né? Então é, essas lanchas, a lancha de transporte de tropa e a lancha operacional, que foi destinada ao município de Três Lagoas, ao quinto GBM, né? Ela vai vir de encontro com essa necessidade específica, além de outras ainda, né? A gente pode fazer também a questão da fiscalização e prevenção é, nos rios, a gente pode ter uma, uma questão totalmente operacional. Que vai somar com, com esse equipamento que chega para alavancar mais ainda o atendimento das nossas ocorrências. O quinto grupamento do Corpo de Bombeiros atende as mais diversas ocorrências, desde incêndios florestais e até mesmo as ocorrências envolvendo embarcações. Os equipamentos que já possuem atendem a demanda, mas de acordo com o Tenente Cândido, sempre é bom melhorar. A gente tem hoje os equipamentos que a gente, a gente atende às ocorrências, né? mas como a tendência das ocorrências é somente aumentar, nunca diminui, né? Nunca diminui. A gente, a gente precisa sim se equipar mais e mais, porque a questão toda é, é a gente quer atender mais. A nossa função é, nós somos por você e nós vamos ser por você, sim.